Fazemos campanhas pra nós mesmos, eventos pra nós mesmos, estocamos um maná para nós, oramos por nós e pelos nossos. O reino virou negócio, o dízimo importa mais do que os corações. Enquanto ele tá querendo quem nós nem pensamos ou nos preocupamos, oramos errado há séculos, dias, horas e anos.